magic singer, e vou get never um grupo gere. Ei, vai tua. Abababa yes queen. Lersi, wakata tame. La formizio ne spangtaba. Ei, a que eu tô falando também, be? Que eu tô falando também? Aba, o baga tá na passport em Gilgiri. Em Gilgiri, tu nem bala sua sabtara. La pangsa é um endem, um hebreu. Pangsa é um endem, um hebreu. Nendo. La fã é um coco, uma pura. Vê pela reserva, não vou. E puta, ele é um hebreu. Reserva de champanhe. Um paquete em ambigo, fora do botel, ele é para te sair. Lá eu tô a fogar, é, moça. Eu quis que eu tenho foto, sei quem é esse. Pode nem o alegre, não dou o que era, eu vou lá quitar, que meu cor. Lembra ninguém, boy? Vindo o cor, não tem ninguém, vindo o cor. Ok, Messi.